Eu fui lá semana passada, o Jean também, só que aí ficou geral doente. O Jean tá com pneumonia, tá ligado? Caralho. Eu tô com a garganta fodida. Então, assim, a gente meio que, caralho, eu não tô conseguindo dormir direito, inclusive. Olha isso aqui. Cadê? Tu vai entender. Caralho! Parece até um amigo meu que pensa que é um carro turbinado, velho. Mas ele faz isso acordado. Entendi. Caralho.